A 25 de março, milhares de pessoas reuniram-se em Minsk para celebrarem o centenário da República Popular da Bielorrússia. A declaração de 1918 foi efêmera, já que os bolcheviques se encarregaram de anular alguns meses depois. Uma comemoração nunca reconhecida de forma oficial pelo regime do atual presidente Alexander Lukashenko. O Dia Oficial da Nação Bielorrussa celebra-se a 3 de julho, mas para muitos, o 25 de março, o chamado Dia da Liberdade, é o verdadeiro símbolo da identidade bielorrussa, tal como a antiga bandeira vermelha e branca retirada por Lukashenko há pouco mais de 20 anos. Neste último 25 de março, a antiga bandeira voltou a ser permitida, mas é apenas no perímetro das celebrações. Espero que este seja o princípio da nossa nova liberdade, porque os bielorrussos não são livres na Bielorrússia. A celebração atraiu milhares de pessoas a esta praça, mas para muitos outros que tentaram manifestar-se esta manhã noutros locais da cidade, as coisas não correram de forma tão pacífica. Uma hora antes das celebrações autorizadas, outra manifestação teve curta duração, bloqueada pelas autoridades. Algumas dezenas de opositores ao regime e cidadãos anónimos reuniram-se noutra zona de Minsk para uma marcha até ao centro da cidade onde decorriam as celebrações. Tudo em vão. Alguns acabaram mesmo detidos. As pessoas tentaram organizar uma manifestação antes do início das celebrações autorizadas, mas estão a ser detidas, uma após a outra. Vive a Belarus! Vive a Belarus! Vive a Belarus! Hoje é dia de celebração, porque estão a prender pessoas. Vivemos numa verdadeira ditadura. Não temos liberdade de expressão, nem trabalhos decentes para as pessoas. Este descontentamento encontra eco num famoso opositor do Lukashenko e antigo candidato presidencial, Mihalai Statkevich. Fomos ao encontro dele e da mulher, Marina, uns dias antes da celebração. O casal não saiu de casa durante vários dias para evitar uma eventual detenção pelas autoridades antes da festa do 25 de março. Estão ambos sob constante vigilância. O rádio aqui está sempre ligado. Há um sistema de escutas e nós fazemos barulho para que nos ouçam menos. Mihalai Statkevich foi preso durante a forte repressão dos massivos protestos contra a reeleição de Lukashenko em 2010. A sua libertação, junto de outros presos políticos em 2015, permitiu o levantamento da maioria das sanções europeias contra a Bielorrússia. Mas a repressão não havia acabado. De acordo com este opositor, que assegura ter passado, no total, 8 anos da sua vida na prisão. Não é um país livre. As pessoas não têm nenhuma influência sobre o poder, mas existem presos políticos e são torturados. É um país asfixiante. É difícil respirar. O medo reina todo o tempo. Se ninguém fala de liberdade, se ninguém luta por ela, toda a gente vai esquecer que ela existe. A sociedade está a desintegrar-se e o país converte-se numa presa fácil para qualquer força exterior. Agora Lukashenko é apoiado por Putin e Putin é muito mais popular que Lukashenko na Bielorrússia. O que torna o potencial de anexação da Bielorrússia muito fácil e tentadora para Putin. Queremos um futuro normal para o nosso país, por isso vamos continuar a sair às ruas. E de repente a nossa entrevista foi interrompida pelo telefone. O telefone continua a tocar. 3 dos principais opositores na Bielorrússia acabam de ser detidos. Sim, estamos em casa. Vamos tentar. E está também aqui a Euronews. Acho que não vão fazer nada. Uhum.
Statkevich foi preso 4 dias mais tarde diante da sua casa, quando saía para participar na marcha não autorizada do 25 de março. A maioria dos detidos, nesse dia, foram postos em liberdade nessa mesma noite. A repressão dos protestos foi menos violenta que a sofrida nas mesmas datas do ano passado. Cidadãos anónimos uniram-se então à oposição durante várias semanas para protestar contra um decreto que estabelecia um imposto para os desempregados, conhecido como o Imposto dos Parasitas. Cidadãos a pé, militantes, jornalistas, centenas de pessoas foram presas. O decreto foi abolido no passado mês de janeiro. Temos um encontro marcado com o único sindicato independente do país. Aqui oferece apoio e assessoria jurídica a trabalhadores vítimas de abusos. Vladimir e Dmitry converteram-se em militantes depois de terem sido objeto do Imposto dos Parasitas. Vladimir manifestou-se em 2017 pela primeira vez na sua vida. Prenderam-me e meteram-me numa cela sem luz, sem ventilação, sem explicações, sem advogado, sem o direito de informar os meus familiares. Impuseram uma multa máxima de 350 euros, que pesou muito no orçamento familiar. E com o rótulo de opositor, ficou muito mais difícil encontrar trabalho. Depois do decreto número 3, tenho muito mais atenção nas notícias políticas e comecei a estudar as leis para saber como me proteger. Como muitos na Bielorrússia, Vladimir e Dmitry trabalham no estrangeiro para se poderem manter. Com a crise, os salários baixaram e os empregos escasseiam. Um decreto em preparação suscita novas preocupações. Desta vez, poderia impor aos desempregados o pagamento na íntegra das suas despesas sociais. A família que ganha dinheiro suficiente tem outros pensamentos na cabeça, pensa de forma livre e pergunta porquê é que as coisas são como são. Mas um poder autoritário não tem necessidade de gente que pense livremente. Quando toda a gente vive na semipobreza, não pensa em questões globais, apenas pensa como sobreviver. É a diferença entre uma democracia e um regime autoritário. O sindicato está em perigo. As suas instalações foram alvo de intervenções pelo Estado. Centenas dos seus associados estão a ser investigados. Dias depois do nosso encontro, Dmitry também foi preso durante a concentração proibida do 25 de março. O espaço para manifestações está mais que limitado na Bielorrússia, onde o KGB, cujo imponente quartel-general aqui víamos, ainda existe sob este nome intimidador. A liberdade de expressão, e dentro de ela, a liberdade dos meios de comunicação, são objeto de grande vigilância. Mas o regime autoritário de Alexander Lukashenko parece querer afrouxar a corda. Nunca havia mostrado tanto interesse em contentar a União Europeia como desde a anexação da Crimeia por parte da Rússia, potência de qual o seu país depende economicamente. Mas o regime deve melhorar agora os seus dados em termos de liberdades, admite o ministro dos Negócios Estrangeiros. As mudanças estão à vista, mas falta saber como lidar com Moscovo. Não nos podemos encostar na União Soviética e nos despertarmos como um Estado europeu totalmente democrático. Isto não significa que não queiramos aprender. Mas gostaríamos de ver a situação num contexto mais amplo, porque atualmente estamos a pensar em possíveis mudanças na nossa Constituição. A situação na Bielorrússia e à sua volta mudou, por exemplo, em questões de segurança, a crise na Ucrânia. É por isso que as autoridades da Bielorrússia querem avançar com muita cautela para manter a estabilidade social. Cautela de que parte da juventude está cansada.
Encontramos-nos com Ksenia a tocar no metro de Minsk. Ela vem aqui com regularidade. É uma forma de conseguir chegar ao fim do mês. Esta jovem é também professora numa pequena cidade a 100 km da capital. Voltamos a vê-la no seu regresso da escola. O seu salário de 200 euros mensais apenas lhe dá para viver. Madeira custa-me metade do meu salário. Outro problema no seu orçamento é causado pelos 3 jornais oficiais que está obrigada a comprar a cada semana. Propaganda, assegura. Todos os professores devem ter isto. Porquê? De que é que trata? Sobre política, sobre o Estado, as regras de tudo, não sei bem. Eu não os leio, mas é muito bom para fazer fogo. O mais duro, diz-nos Ksenia, é a pressão ideológica que se exerce na escola. Todo mundo tem medo de algo. Todos os professores têm medo do diretor, o diretor tem medo de gente que está acima dele e a atmosfera não há liberdade. Mas para alguém que tenha vivido toda a sua vida na União Soviética, é muito bom. Não sei. Para os jovens é mortal. Não há progresso, não há independência, não há futuro. E há muita polícia. Polícia por todo lado. Numa cidade próxima, encontramos Somi Li, um jovem rapper bielorrusso. Comprou esta casa com o dinheiro que ganhou no estrangeiro e instalou nela o seu estúdio de gravação. O músico recebeu no ano passado a conhecida Carta da Felicidade. E isso inspirou a uma canção e a um videoclipe. É aí que queima a carta da agência fiscal e proclama a sua sede de liberdade. Viver aqui no campo faz-me sentir mais livre do que na cidade. Nesta altura não tenho problemas com as autoridades, falo do que quero, digo o que penso. Mas pode ser que tenha problemas porque eles ainda não me ouviram. Num país dividido entre a sua herança soviética e a sua sede de modernidade, convivem duas classes de jovens. Assistimos no Fórum Regional Anual da União da Juventude Republicana Bielorrussa, o BRSM, a principal organização juvenil do país. Está financiada pelo Estado e é a sucessora do movimento dos Komsomol, organização juvenil comunista da antiga União Soviética. Артем Езепенко, активист Минской городской организации Союза молодежи. Артем dirige em Minsk a Brigada de Segurança e Ordem da BRSM, que às vezes dá uma mão, e uma mão pesada, à polícia. Ao seu lado está Yegor, de 21 anos, que dirige o braço juvenil do Conselho de Deputados da cidade de Minsk. Somos jovens, a esperança do país, fiéis às nossas tradições, assim diz a canção que alguns cantarolam. O compromisso destes jovens com a sua pátria, com o governo, parece inquebrável.
Não, o meu valor mais importante é o amor pela pátria, o patriotismo, o sentimento patriótico. É algo que nos colocam na cabeça no colégio desde que somos pequenos. O país não perdeu o mais importante, não perdeu o respeito do seu povo. Presta uma atenção especial a cada um dos cidadãos, a cada pequena povoação, a cada aldeia, a cada estrada. É por isso que quando se chega à Bielorrússia vê-se um país muito limpo, porque todos os dias há uma preocupação com os cidadãos. Talvez seja por isso que podemos sentir que aqui há uma grande estabilidade, está tudo muito definido. Pavel Belavus quer promover outro tipo de identidade nacional. Abriu esta loja há 3 anos. Aqui, tudo tem a cor da antiga bandeira. Temos jogos em bielorrusso, literatura infantil e para adultos, em bielorrusso também, incluindo a da nossa Prémio Nobel Svetlana Alexievich. Há recordações, prendas, música. Representamos a Bielorrússia como é e como deve ser. A própria existência da loja é um símbolo da abertura do regime, assegurou o fundador. Mas trata-se de uma atitude muito limitada. Embora haja mudanças positivas e nada nos prenda por este negócio, se sair daqui e for a qualquer sítio com uma bandeira branca e vermelha, viria a polícia e seguramente teria problemas. O poder tem 2 mãos. Uma permite, a outra proíbe. Uma faz meiguices, a outra esbofeteia. E nós estamos entre essas mãos. Tentamos não cair nenhuma nem noutra. Foi Pavel quem organizou os festejos do 25 de março. Tomem, vamos buscar folhetos. Vamos pôr este cenário. Viva a Bielorrússia! Viva a Bielorrússia! Nós vemos barreiras policiais e há detenções, mas se nós chegamos até aqui é porque a gente quer, não porque nos permitiram. Foram as pessoas que quiseram esta celebração e é por isso que nós conseguimos. Mas a realidade voltaria a mudar rapidamente. Inteiramos-nos de que, ao sair do concerto, foram presas dezenas de pessoas que se entretinham andando pela rua com as suas bandeiras. Mas, pelo menos durante umas horas, Pavel pôde partilhar o seu entusiasmo com um montão de gente. Hoje provamos que ninguém deve ter medo de nós e que nós não devemos ter medo de nada. Todos juntos somos a nação e nós a construímos. Vamos viver nesta terra, vamos falar em bielorrusso, vamos hastear bandeiras vermelhas e brancas. Obrigado, viva a Bielorrússia!